Bem, pessoal, agora com a narração, esse sinal que eu estou trazendo aqui é um prático, rápido de fazer, tá? Muito usado em snap, rotor, chumbada, pernada, ou você preferir, tá? Porque é um nó resistente, mas também é um nó prático, rápido de fazer, né? Geralmente a gente usa quando a gente está na pescaria, né? Os nós mais complexos a gente faz em casa, né? Porque daí tem tempo. Lá na pescaria você quer voltar logo a pescar, então você tem essa praticidade com esse nó. Bem simples, ó. Vai passar pela vela aqui, ó, do seu rotor, pela argola do seu rotor, snap ou olho do seu anzol, né? Passou? Aqui, ó. Aí você vai dar 6 giros no eixo aqui, ó, segurando o snap ou o anzol. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Se a sua linha mais fina, pode dar 7, né? Mas o padrão é 6 desse nó aqui. Aí você vai pegar, ó, a ponta morta e vai passar por dentro desse lacinho que ficou aqui, ó, no snap, ó, tá vendo ali, ó, o lacinho, ó, bem aqui, ó, passa por dentro aqui e volta de novo por dentro aqui, ó, por dentro, e aí é só puxar o nó e arrochar ele, ó, ó, super resistente. Aí você corta sua ponta morta, tá aqui, e o nó fica assim, pessoal. Deixa eu focar aqui pra vocês. Olha, esse é um nó super resistente, muito bom de se fazer, prático, tá? Nó simples, pra aquela pescaria que você tá dando peixe, perdeu a sua pernada e quer ser rápido. É um nó muito simples pra fazer, muito prático, né? Recapitulando, passa a linha por dentro do olhar do seu anzol, o rotor, aí dá dá 6 voltas em torno do eixo, vai sobrar uma orelhinha aqui, passa a ponta morta por dentro da orelhinha e volta ela por dentro de novo e só estica. Nó hiper resistente, não cede, não corre, tá? Pode ser usado na linha multifilamento, mono, né? E muito prático para usar aí nas suas pescarias. Pessoal, espero que todos tenham gostado. Não esquece de compartilhar os nossos vídeos, de curtir, comenta aí, a gente está respondendo todo mundo assim que a gente pode, né? Às vezes demora um pouco, mas a gente sempre procura responder todo mundo, né? Quero agradecer também aos inscritos aí que sempre estão interagindo com a gente e que as suas pescarias sejam sempre repletas de muitos peixes, pesque com consciência. Não esqueça, pessoal, não somos os donos da verdade, a gente está trazendo praticidade, o que dá certo para a gente, tá? É um canal aqui que não é meu, da minha esposa, é nosso, esse canal é nosso, tá bom, pessoal? Que Deus abençoe sua casa, que Deus abençoe sua vida, que Deus abençoe seus filhos, que a graça e a paz do Senhor Jesus Cristo esteja sempre em cada um de vocês. Valeu, pessoal, até mais, tchau!